vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso cantinho, aqui no nosso canal. Começando mais um vídeo de decoração nova aqui no nosso cantinho do café. E hoje eu vou preparar com todo amor e carinho uma decoração nova. Vou compartilhar com vocês todos os itens que eu vou utilizar. São todos os itens que eu comprei na Shopee. Vou disponibilizar todos os links aqui direitinho para vocês. Lembrando que eu deixo passando o arroba aqui lá da rede vizinha. Se você quiser ficar mais pertinho de mim, vou ficar muito feliz em receber vocês por lá também. Vou compartilhar também nesse vídeo uma inspiração de mesa posta bem simples aí de dia a dia para inspirar você aí do outro lado a também preparar uma mesa linda, arrumar uma mesa aí decorada para agradar as pessoas que você ama, as pessoas especiais aí da sua casa, da sua vida, para ter aquele momento agradável, aquele momento gostoso aí em família. Tá bom? Vou deixar para vocês aí disponível também o link da nossa coleção lá da Shopee. Por lá você vai encontrar todas as comprinhas, achadinhas e decorações que eu trago aqui no canal para vocês, tudo separado por categoria para facilitar a busca e a procura de vocês por lá. Agora, sem mais enrolação, vem comigo acompanhar a nova decoração de hoje. Já separei aqui tudo que eu vou utilizar no nosso cantinho do café. Aqui tem açúcar, mel, o achocolatado, o café em pó, que é o que eu uso bastante aqui, que nós gostamos bastante de café passado, além do café da Dolce Gusto, que fica lá na outra cozinha. Aqui tem uns chazinhos que eu preciso repor, inclusive, tá? Deixei aqui, que eu vou colocar ali. E aqui as colheres da Lior, que é do modelo Positano, na cor dourado. Vou deixar só esse kitzinho aqui de xícara, que é da Wolf, da coleção Pier, com esse pires. Vou usar aqui o meu bulinho, esse bulinho eu gosto de colocar chá. Aqui a nossa garrafa térmica maravilhosa para café, também eu gosto de deixar com água quando vai fazer o café aí, o café em grão. Aqui o meu açucareiro branquinho, ainda não fiz a reposição, né? Vou já colocar tudinho aqui com vocês. Esse kit aqui com três... Vou afastar um pouquinho para mostrar para vocês. Esse kitzinho maravilhoso é da Wolf. Eu vou deixar aí para vocês o link direitinho. Se eu não me engano, ele está R$ 99,00 o kit com três. Ele é maravilhoso, perfeito. Uma lindeza, tá? Eu gosto muito desse modelo. E ele tem aqui a tampinha hermética também. O que é muito maravilhoso, porque ele mantém ainda mais aí a crocância, ele mantém o aroma, mantém aí a qualidade dos itens, né, dos alimentos que você vai estar armazenando aqui. Então, super recomendo, vou deixar o link tudo direitinho pra vocês, é o kitzinho com três, tá? São três tamanhos diferentes aí, né, do maior pro menor, ó, mas é um kit lindo, tá? Eu gosto bastante. Esse aqui eu vou usar pra colocar o mel, porque ele é bem vedadinho também, também tem a vedação hermética, e esse aqui é da Lior, tá? Esse aqui eu já coloquei os biscoitinhos, porque ele já estava no outro cantinho do café, e ele é um tamanho bem bom, sempre eu uso pra colocar as rosquinhas. Essa bandejinha aqui também tem na Shopee, mas eu comprei na Shein, então o que tiver o link aí eu disponibilizo pra vocês, tá? É maravilhosa, fica uma lindeza, você pode utilizar em diferentes espaços e decorações aí da sua casa. O kitzinho de pratinhos de sobremesa que não pode faltar, eu gosto bastante no cantinho do café pra colocar um biscoitinho, um pãozinho, então eu sempre deixo ali, tá? E vou usar esse arranjinho aqui com as plantinhas artificiais que eu já compartilhei com vocês, ele é um jarro. Mas eu vou usar para colocar aqui o arranjinho, que eu acho que fica bem legal assim. Aqui, o nosso suporte de pratos, que é da Clink. Eu deixo o link aí também. E vou usar esses três jogos americanos aqui, que é para apoiar as coisas ali no cantinho do café. Que, inclusive, eu já fiz a limpeza, ó, está todo limpinho. Então, eu já vou compartilhar aqui o passo a passo todinho com vocês. Então, bora lá. Vamos começar logo essa decoração, que depois eu ainda vou montar uma mesinha posta aí com vocês. Thank you.
E agora sim, vamos iniciar aí a montagem do nosso cantinho do café. Já temos uma decoração nova aqui no nosso cantinho do café. Vou compartilhar tudo em detalhes com vocês. Estou encantada, achei que ficou assim bem clean, um cantinho do café bem básico, com tudo aquilo que eu preciso por aqui para atender aí o nosso dia a dia, mas ao mesmo tempo ficou bem lindo. Digam aí para mim o que vocês acharam. Vou aproximar aqui para mostrar os detalhes. Falei que ia dizer tudinho para vocês. As plaquinhas, vocês já conhecem, tudo aqui da Shopee. As plaquinhas na cor preta. Essa aqui em 3D, vou aproximar para mostrar para vocês. É dessa loja aqui, ó, Carmesine. Eu tenho essa aqui na cor preta, com os detalhes assim ao redor preto em alto relevo, ó. E tem também na cor branca, que é lá do outro cantinho do café. Bem lindo, tá? Eu vou disponibilizar o link aí pra vocês. Aqui coloquei os pratinhos da Bon Gourmet, né? Que é uma marca aí da Wolf. Com as bolinhas aqui, como o modelo Pier. O nosso suporte de pratos. Aqui coloquei o meu mel. Aqui nesse pote que tem a tampa assim hermética, ó. Fica bem vedadinho aí, as formiguinhas não vão encontrar o nosso melzinho aí. Coloquei aqui a xícara com o Pires, a xícara também aí da Wolf, da coleção Pier. Aqui é o meu vaso, é um vaso de porcelana. Eu coloquei aqui as flores artificiais, achei assim que ficou bem lindo aqui nesse cantinho do café. São três arranjinhos, tá? Eu vou ver se eu encontro o link, eu deixo aí pra vocês também. Do jarrinho também eu tenho o link. Aqui, esse kit maravilhoso, que também é da Wolf, que eu já falei aí no início pra vocês, eu vou deixar aí também. Estava R$99 a última vez que eu vi. Essa bandejinha aqui maravilhosa, que é da Shein. Lá na Shein nós temos o nosso código de indicação, que eu vou deixar aí na tela pra vocês aproveitarem e ganharem um descontinho extra. Esse joguinho americano aqui também é o kit com 4, é da Shein, mas eu vi na Shopee também. Então, aonde eu encontrar o link aí eu deixo pra vocês. Aqui eu estou utilizando 3, mas é o kit com 4, tá? Aqui nesse outro, eu chamo de bombonier, né? Nesse outro pote aqui também, com a vedação hermética, são os biscoitinhos aqui de coco e de chocolate, que nós gostamos bastante, tá? Meu marido adora esses biscoitinhos, então eu sempre tenho eles no cantinho do café. Aqui eu coloquei a nossa garrafa, essa garrafa é maravilhosa, ela tem também na branca e na preta, tá? Mas eu particularmente gosto bastante dessa aqui, eu acho que ela fica bem mais parecida, assim, imitando, né? Aqui um bambu, imitando esse estilo aqui, ela é toda em plástico, mas é muito boa e ela segura bem a temperatura do café, tá? Aqui também o nosso bule, esse bule geralmente eu uso com chá, eu gosto bastante dele também em porcelana. O açucareiro, que eu já repus aqui, coloquei a colherinha ali. E aqui, coloquei as colheres para usar aqui no nosso cantinho. E aí, eu não disponibilizei, não coloquei outras xícaras aqui, para não encher muito, mas quando eu vou usar, e nós pegamos, geralmente arruma a mesinha ali,
e utilizamos o que precisamos. Eu gostei bastante, tá? Desse cantinho, ainda não tinha feito assim com esses tons, gostei muito. Esse kit aqui é a primeira vez que eu estou usando. Quem me acompanha aí sabe que eu estava devendo demonstrar para vocês aí em uso e agora está aqui. Paguei minha dívida, tá, meus amores? Hoje é dia 8 de abril e eu vou mostrar esse vídeo ainda hoje para vocês, tá? Hoje é segunda-feira, já comecei cedo aqui limpando tudo, lavando as coisinhas que estavam ainda da Páscoa e agora eu vou tirar aqui, limpar a mesa ali no cantinho, tá? Meu óculos. Vou limpar aqui e vou montar uma mesinha com vocês. Mesa limpa e bora fazer essa mesa posta com vocês. I look at you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. Killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you. I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every mesinha prontinha por aqui para inspirar você aí do outro lado a também cuidar, decorar seu lar, fazer uma mesa linda para agradar as pessoas que você ama. Olha que delicadeza, que encanto ficou essa mesinha. Vou aproximar aqui para mostrar para vocês. Estou usando esse porta-guardanapo maravilhoso que é lá da Shein. Vou disponibilizar o link para vocês. O guardanapo branco aqui, que é o mais neutro que eu tenho. Ele é de tricoline e a minha costureira fez aqui as bordinhas dele assim em crochê, tá? Coloquei o prato de sobremesa da coleção Rio Maresia. Eu compartilhei com vocês o vídeo aí de resenha desse kit. É maravilhoso. Eu estou cada vez mais apaixonada, é da marca Oxford. Ele é em porcelana, esse modelo orgânico. E eu estou bem encantada, apaixonada. Uma qualidade incrível. Eu super recomendo. Se você tem vontade de ter um desse, vale a pena cada centavo, tá? Coloquei aqui as talheres da Lior, do modelo Positano, na cor dourada. As minhas continuam lindas, ó, e eu uso. Eu já comentei com vocês que aqui em casa é tudo pra uso, tá? Não é pra decorar, é pra usar mesmo. Então, aqui também a faquinha. E a nossa taça maravilhosa também da Lior, que é do modelo Coração aqui. E ela é na cor âmbar. O jogo americano. Esse jogo americano eu já encontrei na Shopee também pra vocês, tá? Mas tem na Shein, então vou deixar aí aqueles links que eu encontrar, eu disponibilizo tudo para vocês. Aqui no centro, coloquei esse vasinho, que é da Wolf, também na cor âmbar, e essas plantinhas artificiais que são lá da Shein, se ainda tiver o linkzinho, eu deixo para vocês. E a nossa mesinha ficou assim, maravilhosa, eu gosto muito desses tons, eu sempre estou compartilhando com vocês esses tons aqui na minha mesa, porque eu uso bastante, são cores que eu gosto de trazer aqui nessa proposta de mesa posta, tá? E espero muito que vocês tenham gostado, vou mostrar um tourzinho aí da nossa mesinha e volto para me despedir de vocês.
nosso vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado da decoração nova aqui do nosso cantinho do café, que vocês tenham gostado da mesa posta de inspiração aí que eu fiz para compartilhar com você que também gosta de decorar, arrumar e deixar o seu cantinho aí todo decorado, todo organizado, limpinho, para você se dedicar aí para o seu lar e dar o seu melhor aí com aquilo que você tiver aí na sua casa. O meu muito obrigada para você que acompanhou esse vídeo até aqui. A minha gratidão, um beijão no coração de todos vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo, beijo!